Senhoras e senhores, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos à solenidade de homenagem ao Dia do Professor aqui na Ordem dos Advogados de São Bernardo do Campo. Sejam todos bem-vindos. Agradecemos as presenças dos doutores advogados, das autoridades, da sociedade como um todo, mas principalmente aos jovens e adolescentes que aqui estão abrilhantando o nosso evento. Para darmos início a esta cerimônia, será composta a nossa mesa solene. Eu convido a presidir a nossa sessão o presidente da OAB de São Bernardo do Campo, o Dr. Luiz Ribeiro. Recebamos a senhora presidente da Comissão de Ensino Jurídico, a doutora Adriana Terra. Convido a ocupar o seu lugar à mesa o senhor vereador do município de São Bernardo do Campo e ex-secretário tesoureiro da OAB de São Bernardo do Campo, o doutor Eduardo Ginês. Convido a senhora presidente da Comissão de Direito de Família e Sucessões, a doutora Tânia Bragança Secato. E ocupa a nossa mesa solene a senhora presidente da Comissão de Direito e Liberdade Religiosa, a doutora Milena Sabatini Lazuri. Gostaríamos de agradecer as presenças dos senhores e senhoras. Inicio com o senhor presidente da Comissão de Segurança Pública, Roberto Carlos. Também a senhora presidente da Comissão de Cultura e Eventos, doutora Tatiana Ravagnani. Agradecemos a presença do senhor procurador municipal de Itapecerica da Serra, doutor José Roberto dos Santos. Agradecemos a presença do senhor reitor da Universidade Metodista, professor Dr. Márcio Oliveira. E também agradecemos a presença da senhora diretora de graduação da Universidade Metodista, professora Dra. Patrícia Brete. Nesse momento, para a abertura oficial desta solenidade, ouviremos as palavras do senhor presidente da sessão, presidente da OAB de São Bernardo do Campo, o doutor Luiz Ribeiro. Fui tentar ser prático. Boa noite a todos e a todas. Eu queria agradecer a presença de todos. Só aproveitar. Fugir um pouco da solenidade, da cerimônia, pedir desculpas ao nosso mestre de cerimônias, mas também agradecer a presença do professor Matias Alves Correia, coordenador da FAPAM, que não deve ter se identificado no nosso cerimonial, então só para corrigirmos.
e declarar aberta esta solenidade de homenagem ao Dia dos Professores. Obrigado. E nesse momento, convido a todos a entoarmos o Hino Nacional Brasileiro. Podem sentar, pois nesse momento teremos o discurso oficial por parte do senhor presidente da sessão e também presidente da OAB de São Bernardo do Campo, o doutor Luiz Ribeiro. Obrigado mais uma vez, boa noite novamente. Eu queria... primeiramente, agradecer a presença de todos e todas aqui, porque é muito bom ver essa casa habitada novamente, depois de quase 2 anos, 1 ano e meio, aí pelo menos, com tanto sofrimento, com tanta dor, com tanta perda de amigos e familiares e conhecidos. Distanciamento, isolamento, até hoje a falta de um abraço, um aperto de mão. Depois de vivermos todas essas dificuldades,
podermos retornar a esta casa, aos profissionais do direito, à nossa casa. É muito bom vê-los aqui. Uma noite chuvosa, fria, se deslocarem de casa. Muito obrigado por estarem presentes. Obrigado ao Ábaco, estarem todos aqui prestigiando essa solenidade, esse evento, e peço permissão novamente para quebrar um pouco o cerimonial e pedir uma salva de palmas para essa turma que está aqui. Tenho certeza que depois de tanto tempo, tanto sofrimento e tanta dificuldade, vocês estão iluminando nossa noite. Muito obrigado. Queria cumprimentar essa mesa bonita. Tirando o vereador, né? A mesa é bonita tirando ele. Mas a gente cumprimenta também nosso vereador, doutor Eduardo, advogado, foi tesoureiro desta casa, doutora Milena, doutora Adriana, doutora Tânia. Parabéns, doutora Adriana, Rafael e equipe, pela organização deste brilhante evento, fantástico evento. Justa homenagem aos professores, não só advogados, mas professores. Professores esses que nos acompanham desde a pré-alfabetização, vamos chamar assim, nos ajudam a alfabetizar. Professores do ensino jurídico que, como eu gosto de frisar, não formam advogados, formam bacharéis. Formam bacharéis em direito e aí o bacharel vai decidir se vai para a magistratura, se vai para o Ministério Público, se vai ser promotor, procurador, se vai seguir no magistério, né? Mas me desculpe, doutor Erotilde, mas os melhores vêm para a advocacia. Esses vêm para a advocacia, os melhores vêm para a advocacia. Gente, eu sei que há controvérsias, pode haver opiniões contrárias, mas os melhores vêm para a advocacia. E a ordem trabalha em prol dos advogados, das advogadas, buscando auxiliá-los, aperfeiçoá-los, trabalha em conjunto com as instituições de ensino. É muito satisfatório vermos aqui as quatro instituições de ensino da nossa cidade representadas, FAPAM, a minha querida, minha casa, Faculdade de Direito de São Bernardo, Universidade Metodista, Anhanguera. É bom ver todas as instituições presentes nesta casa aqui. Sempre esteve de portas abertas e caminhou em conjunto com essas instituições. Nós estamos aqui por isso e para isso, para caminharmos junto no aperfeiçoamento da advocacia, porque aperfeiçoando um advogado, tornando cada vez mais preparado e mais capacitado, nós melhoramos os direitos e os benefícios, a como diz o presidente Caio Augusto, do cidadão, nossa maior autoridade. Sabemos as dificuldades que temos, sabemos as dificuldades que enfrentamos, e sabemos as dificuldades que vocês, professores, passam e procuram nos compartilhar. Sabemos que na prática a teoria é outra. É bom termos professores atuantes, que vivam a advocacia. Porque nada melhor e mais prático para o profissional de direito aprender com quem sente as agruras do nosso dia a dia. O nosso cliente não quer saber se o processo foi extinto com base no artigo 924, inciso 1, 2 ou 3. Ele quer saber quando o crédito está na conta dele. Então, nós precisamos ter essa teoria de entender a diferença de extinção ou término de um processo e precisamos ter a prática de como satisfazer efetivamente a pretensão do cliente, o bem maior que nós buscamos no direito. E isso nós temos nessa parceria, ordem e academia. E esta casa, que acolhe tão bem a advocacia, que sempre procurou fazer o melhor para nossa entidade, pela nossa entidade, para os nossos profissionais,
vem caminhando agora cada vez mais unida, de mãos dadas com as instituições. Que possamos continuar nessa jornada juntos, como sempre estivemos. Que possamos continuar nesse caminho de aperfeiçoamento, de aprimoramento, de efetiva valorização da advocacia. Que possamos brigar juntos para que essa juventude que está aqui hoje contando, tocando e nos acompanhando, possam desde cedo aprender os seus reais direitos, saberem como cidadãos o que é permitido, o que é proibido, e além dos direitos, quais são os seus deveres. É assim que nós vamos construir um mundo melhor. É caminhando sempre juntos. Essa é a expectativa, essa é a necessidade que nós precisamos. A vocês, professores homenageados, doutora Débora, doutora Herotilde, doutor Gustavo, doutor Tiago, permitam-me chamar meus queridos amigos, colegas de profissão, mas, acima de tudo, seres humanos fantásticos na arte de ensinar. Só tenho aqui, em nome da Advocacia São Bernardense, a parabenizá-los e agradecer homenagem mais do que justa a vocês e que possam, vocês quatro, representando cada instituição distinta nesta nossa comarca, serem os representantes, os portadores dos nossos agradecimentos a todos os demais profissionais dessas instituições, porque nós gostaríamos de homenagear a todos, tenho certeza. Mas sintam-se vocês, meus amigos, homenageados em nome da nossa casa. Parabéns, sucesso maior ainda do que tem até hoje nessa vida profissional. E muito obrigado em nome da advocacia. Vocês são mais do que merecedores. Agradecemos as palavras do Dr. Luiz Ribeiro e, nesse momento, convido a vir a essa tribuna a senhora presidente da Comissão de Ensino Jurídico, a doutora Adriana Terra. Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa casa. A casa que, além dos advogados, é também, por que não, de todo cidadão de São Bernardo do Campo. Por isso, sintam-se acolhidos. E tenho certeza que, para nós, é motivo de muita alegria tê-los aqui no dia de hoje. Assim como o doutor Luiz, eu já antecipadamente faço questão de registrar, com muita emoção e muita gratidão, o meu muito obrigado ao Colégio Ábaco, na pessoa do seu diretor que está aqui presente, o Marcelo, na pessoa do professor e também maestro, Diego. Muito obrigada a todos vocês. Quero dizer que a minha filha mais velha, Natália, foi aluna do Colégio Ábaco e, quando fez o vestibular para Relações Internacionais, escolheu para qual faculdade ela iria. E, como não poderia ser diferente, ela escolheu a USP, porque ela passou em todos os vestibulares que ela prestou. Aqui ao meu lado, a minha filha mais nova, o meu bebê, a Gabriela, que no final do ano também fará vestibular, e tenho certeza que também escolherá para qual instituição ela irá, porque a excelência do colégio não deixa margem de dúvidas. E o que dizer do dia de hoje, né? Hoje temos aqui essa solenidade que muito nos honra. Temos aqui quatro homenageados de primeira grandeza. Não poderia ser diferente. Doutora Débora, doutor Herotilde, doutor Gustavo, doutor Tiago. Desejar parabéns para vocês e falar da competência de cada um é até redundância. Nós veremos essa noite aqui, uma noite certamente de grandes emoções, o currículo de cada um de vocês. Mas, para além do currículo profissional de cada um de vocês,
é o ser humano que está, né? O professor barra ser humano, o exemplo de caráter, de retidão, de amor ao magistério, que eu tenho certeza que inspira a muitos alunos. E vocês verão isso aqui hoje. Teremos algumas surpresas e muitas emoções. Muito obrigada, não quero me estender, não quero ser cansativa, né? Sintam-se abraçados, agraciados. Acima de tudo, eu espero que a noite de hoje seja uma noite de muitas emoções, mas também uma noite de muitas alegrias e muito leve. É para nós uma grande honra termos esses professores aqui na noite de hoje, termos os alunos do Ábaco na noite de hoje, termos os familiares dos alunos do Ábaco na noite de hoje, termos os nossos colegas advogados na noite de hoje. Eu quero agradecer a presença também dos nossos colegas advogados, a doutora Tatiana Ravagnani, doutor Roberto Carlos, a doutora Mariana, doutor Estênio, os membros da Comissão de Ensino Jurídico, a doutora Caroline, o doutor Fábio, a doutora Rafaela. Bom, vamos dar início à noite de emoções. Mais uma vez, parabéns. Vocês são um exemplo. Apenas para finalizar, eu gostaria de fazer, de ler aqui para vocês uma citação. Uma citação do grande Rubem Alves, que bem ilustra cada um de vocês, tenho certeza absoluta. Ensinar é um exercício de imortalidade. De alguma forma, continuamos a viver naqueles cujos olhos aprenderam a ver o mundo pela magia da nossa palavra. O professor, assim, não morre jamais. Sejam bem-vindos à imortalidade. Vocês merecem. Nosso agradecimento à doutora Adriana Terra e, nesse momento, ouviremos as palavras do senhor vereador do município de São Bernardo do Campo e ex-secretário tesoureiro da OAB de São Bernardo do Campo, doutor Eduardo Ginês. Boa noite. Vamos começar de novo, vou até tirar a máscara aqui. Boa noite. Boa noite. Ah, tá melhorando. É uma noite de festa, o pessoal tem que estar com alegria aqui nessa noite. Quero inicialmente cumprimentar o nosso presidente da 39ª subseção, doutor Luiz Ribeiro. Cumprimento também a doutora Tânia, presidente da Comissão de Direito de Família, doutora Milena, presidente da Comissão de Liberdade Religiosa, doutora Adriana, que é anfitriã dessa noite, presidente da Comissão de Ensino Jurídico. Quero cumprimentar a todos os alunos da Escola Ábaco, todos os advogados, todos os presidentes de comissão, a todos os homenageados. É uma noite de festa. Me sinto muito feliz de estar aqui de novo nessa casa, na qual eu fui diretor tesoureiro. Alguns têm boas recordações de mim, outros nem tanto, né? Por conta dos eventos, onde a gente acaba segurando aí um pouquinho dos valores investidos. E isso fez com que, de alguma forma, a gestão pudesse contribuir dando retorno efetivo para a casa. Aqui foram feitas diversas reformas dentro da casa, dentro do fórum, mas não é uma noite para nós tratarmos aí do que foi feito na gestão em si. É uma noite para que nós possamos falar do professor. E eu costumo dizer, não sei se li em algum lugar, se ouvi em algum lugar, mas é a profissão das profissões. Se não existisse a figura do professor, nenhuma outra profissão existiria em nossas vidas. É muito importante aqueles que, de alguma forma, estejam vocacionados a esta profissão. É amor que se entrega, e não só o ensino. Eu estou fazendo parte da coordenação, sou presidente da comissão organizadora de um projeto aqui na Câmara Municipal chamado Câmara Jovem. E na semana passada eu tive a oportunidade de conversar com cerca aí de 40, 50 jovens, dentre os que apresentaram projetos, foram selecionados, bem como seus assessores. E a partir do momento que eu estava no plenarinho da Câmara, não sei se aqui todos conhecem esse espaço,
É um espaço que comporta mais ou menos aí umas 150 pessoas, 120, 150 pessoas. Não estava completamente lotado, obviamente, por conta da pandemia, mas a partir do momento que eu fui anunciado e que eu sentei na bancada de frente para todos aqueles jovens, a primeira figura que eu me deparei foi com o meu professor do antigo primário. Hoje a gente fala em ensino fundamental 1 e 2, na minha época era o primário. Foi a primeira pessoa. E naquele momento veio um filme na minha cabeça. Tudo que a gente vivenciou, a oportunidade de eu estar nesta posição e aquele que, de alguma forma, me educou em termos de escolaridade. Isso a gente vai estendendo para a nossa adolescência, para a nossa vida adulta, onde a gente tem a oportunidade de escolher uma profissão. E, com certeza, essa é a mais bela profissão que tem, a advocacia. Independente se aqueles que quiserem traçar outras carreiras jurídicas, isso não é por menor nenhum, vejo que a advocacia é algo que enriquece, que enobrece nós, cidadãos, em termos do que é nosso direito. Não escolheria outra profissão. E vendo vocês, doutor Tiago, doutor Gustavo, doutor Herotildo e doutora Débora, lembro do início da minha atividade como aluno de direito. É muito importante e muito gratificante para mim terem vocês hoje homenageados pela belíssima profissão, pela belíssima vocação, formar tantos e tantas advogados e advogadas, tantos operadores do direito. Saímos da faculdade como bacharéis, mas damos sequência na profissão que escolhemos, e vocês são fundamentais para isso. Então, aqui a minha gratidão a todos vocês. Não tive o privilégio de ser aluno de nenhum, mas me sinto muito honrado, muito orgulhoso para que todo o meu trajeto de vida possibilitasse para estar olhando nos olhos de cada um e dizer muito obrigado. Agradeço aqui a oportunidade, presidente. Agradecemos a presença do senhor vereador, doutor Eduardo Ginês, e nesse momento um pouco de música para vocês. Orquestra Ábaco interpreta a música Bad.
A partir desse momento, daremos início às homenagens. E eu inicio justamente com a senhora professora Débora Perillo Chervitz, da Universidade FAPAM. Graduada em Direito pela Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo em 2011. Mestre em Direitos Difusos e Coletivos pela Universidade Metropolitana de Santos em 2015. Ex-presidente da Comissão de Direitos Humanos da UAB de São Bernardo do Campo, atual presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Crianças e Adolescentes, também da UAB de São Bernardo. Título de professora emérita pela UAB de São Bernardo em 2016. Atual coordenadora-geral do curso de Direito da Faculdade FAPAM de São Bernardo do Campo. Coordenadora do Núcleo de Monografias e Pesquisa Científica da Faculdade FAPAM 2016, Grupo Uniesp. Ex-membro do Núcleo Docente Estruturante NDE da Faculdade Zumbi dos Palmares. Membro do CONCEP, Faculdade FAPAM. Professora de Direito de Difusos e Coletivos do SERS na Faculdade FAPAM e de Direitos Humanos na Faculdade Zumbi dos Palmares. Foi professora monitora de Direitos Difusos e Coletivos da Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo e professora adjunta do Centro Universitário das Faculdades Metropolitanas Unidas, a FMU. Advogada e pesquisadora, tem experiência em Direitos Difusos e Coletivos, Direito Ambiental e Infância e Juventude. Perguntada sobre um professor que marcou sua vida acadêmica, a professora Débora citou a professora Sueli, de língua portuguesa, da primeira série do ensino fundamental. Então, nesse momento, veja um vídeo de um ex-aluno. Estudante de Direito da Faculdade FAPAM, atualmente estou no 10º semestre, e eu vim fazer uma singela homenagem à professora Débora Perillo. A professora Débora, ela chama atenção por sua formosura, porque ela é uma mulher muito bela, muito educada, se veste muito bem, e ela também mostra muita força, porque ela leciona matérias totalmente distorcidas pela população, e é o primeiro contato do estudante de Direito com a matéria. Então, ela desmitifica isso muito bem e ela mostra muita força, porque na minha sala, inclusive, por ter alguns militares, alguns policiais da área da segurança, eles olhavam meio que torto e não admitiam o que a professora estava falando, estava nos ensinando. E ela sempre com um pulso muito forte, ensinando mesmo que não era daquela forma, era totalmente diferente. Isso ela fez nascer uma criticidade mesmo, muitos estudantes. E eu vou citar uma frase de Paulo Freire, o qual diz assim: ensinar não é transferir conhecimento, mas criar as possibilidades para a sua própria produção ou a sua construção. E professora Débora, você fez isso muito bem. Tenho certeza que centenas de operadores de direito hoje se espelham na senhora e nos outros demais professores, o qual passou na nossa vida acadêmica. Muito obrigado. A senhora me ensinou a alçar voos longos. Eu sou prova viva disso. Um beijão no seu coração. Parabéns. Olá, pessoal. Eu me chamo Carolina. E nesse momento eu convido a senhora presidente da Comissão de Direito e Liberdade Religiosa, a doutora Milena Sabatini Laruzzi, a proceder, porque eu convido... Olá, pessoal. A senhora professora a professora Débora Perillo Chervitz a vir à frente para receber a sua homenagem, na verdade, o aplauso carinhoso de toda a plateia. Só que as homenagens não acabaram ainda. Por quê? Olha só, mais um vídeo. Isso é uma prova social para você, professora.
Aline, estou aqui hoje para prestar uma homenagem para a querida professora Débora. Professora, começo te agradecendo muito por sempre ter sido essa professora atenciosa, zelosa, cuidadosa, carinhosa, que sempre ensinou com amor, com dedicação, com carinho, com paciência, principalmente. Uma professora muito humana, uma professora que sempre prezou pelo bem-estar, sempre prezou pelas causas sociais, juntamente com a matéria que tinha de lecionar e com as responsabilidades, sempre prezou pela humanidade. Tanto é que leciona matérias de direitos humanos em sua maioria, né? Professora, não só hoje, mas sempre, eu quero te agradecer em nome de todos os seus alunos, porque eu tenho certeza que todos que tiveram a oportunidade de ter aula com a senhora são muito gratos por isso. E te parabenizar também por ter assumido a coordenação da FAPAM, por ter feito isso com muito zelo até hoje, com muita maestria. E é isso, um feliz dia dos professores, para todos os professores e principalmente para essa professora tão querida e especial. Beijo! E essa ex-aluna, a advogada, a doutora Carolina Teixeira, ela é membro da Comissão de Ensino Jurídico aqui da OAB. Então, professora, eu sei que a emoção é forte, mas é hora de nós ouvirmos as suas palavras. Pedir licença para tirar a máscara, só um pouquinho, tá? Vou ficar um pouquinho longe. Boa noite a todos. É muito difícil falar depois de tudo isso, né? Mas o professor Matias, que foi quem me deu a oportunidade na docência, ele disse, pela primeira vez que me viu, que um advogado sempre tem que estar preparado para falar em qualquer circunstância. Então, boa noite a todos, agradeço a presença. Quero começar agradecendo aqui a essa mesa solene. E por todos eu tenho uma grande admiração, mas na pessoa do nosso presidente, Dr. Luiz Ribeiro, que é uma pessoa que eu tenho uma admiração enorme por tudo o que o senhor fez por esta casa e principalmente pela maneira como o senhor nos recebeu aqui quando do início da sua gestão. Eu quero falar um pouco, cumprimentando toda a mesa, na pessoa do senhor, cumprimento também o doutor Eduardo, a doutora Adriana Terra, a doutora Milena, a doutora Vânia. Mas o doutor Luiz Ribeiro, ele nos abriu as portas da OAB com muito carinho e aqui a FAPAM e todos os nossos alunos se sentiram em casa. Então, hoje eu estou aqui também e me sinto na minha casa, foi aqui que eu recebi a minha carteira, o meu filho, que é advogado, que aqui está também, é dessa casa, a minha nora, também advogada dessa casa, então eu tenho uma grande admiração pelo trabalho realizado e quero parabenizar a vocês, viu, por esse trabalho, e especialmente nesta noite a doutora Adriana, pelo belo trabalho que fez, está tudo muito bonito, tudo de muito bom gosto, e pelo carinho dirigido a todos nós nesta noite. Quero aproveitar também a parabenizar aí a todos os alunos do Ábaco, foi uma grata surpresa, está muito bonito, viu? Parabéns a vocês pela recepção, pelo carinho, pela alegria, vocês estão transmitindo alegria. Quero parabenizar os homenageados da noite, meus colegas aqui, obviamente, extremamente mais experientes do que eu, doutora Herotilde, que foi minha professora, foi professora do meu filho, né, na Faculdade de Direito de São Bernardo, juíza, experiente, né, o doutor Gustavo, o doutor Tiago, né, colegas aí, pelos quais eu tenho grande admiração. Então, sejam todos, sintam-se todos abraçados na noite de hoje, assim como todos os presentes. Quero agradecer, fazer um agradecimento especial ao nosso diretor,
o professor Matias Alves Correia, que está aqui, veio, como sempre, né, professor Matias, sempre juntos, né, trabalhando em equipe, e a quem eu tenho assim que dedicar um agradecimento especial por toda a sua condução da minha carreira na docência e por todas as oportunidades que me foram dadas dentro da FAPAM, né, desde quando eu entrei como professora, né, e é muito difícil, o senhor sabe, e todos aqui sabem, a gente iniciar na docência, né, quando eu fiz direito, meu esposo, que aqui está, para quem eu quero fazer um agradecimento especial, o amor da minha vida, que estamos juntos há 30 anos, né, o Tony virou para mim e falou assim, olha, eu acho que você vai ser advogado, mas eu acho que você tem um jeito de professora. E aí, obviamente, me conhecendo há tanto tempo, às vezes eu brinco com ele e digo que ele me conhece mais do que eu mesma, comecei a procurar as oportunidades, né, que me foram dadas aí, em primeiro lugar, pelo professor Matias. E eu acredito em trabalho em equipe, o professor Matias oportuniza isso a nós na faculdade. Então, esse prêmio que eu recebo hoje, eu estendo a todos os professores da FAPAM. E especialmente porque o agradecimento principal hoje a gente tem que fazer a Deus por estarmos aqui, não é? Depois de quase 2 anos de pandemia, como é bom estar aqui e ver o rosto de vocês e podermos, né, participar dessa solenidade, todos desejando bem uns aos outros, né? Vermos aqui a nossa família, eu vejo vocês também com os familiares de vocês, depois de uma luta que foram esses quase 2 anos de pandemia, né? Então, que isso fique gravado, que seja um marco na memória de todos hoje. Eu fiquei muito emocionada com as homenagens, fiquei emocionada com a homenagem das minhas alunas, especialmente da Carol, que está aqui, que é uma querida, ela sabe do meu carinho por ela. Então, muito obrigada pelo seu carinho também, Carol. E na verdade, lecionar é uma coisa que é puro amor, né? É amor, é doação, é vocação, como o professor Moretti sempre falou. E é uma coisa que a gente faz que não tem intervalo, né? Então, sendo assim, a pessoa que eu mais quero agradecer hoje aqui, além da minha amiga Regina, que está aqui também, que eu amo muito, que me acompanha desde a graduação, faz mais de 11 anos, né, nós nessa caminhada, eu quero, através do meu filho, Max, que está aqui, que é o amor da minha vida, agradecer aos meus outros 2 filhos que não puderam comparecer, a Fernanda, que é farmacêutica, que está trabalhando hoje até as 23h30, e o Thomas, que é o meu filho mais novo, que hoje está em semana de provas, que está terminando educação física. Mas o meu filho Max está aqui, meu filho do meio, advogado também dessa casa, representando os irmãos. E quero agradecer a vocês, meus amores, minha vida, por toda a compreensão. Por todo o incentivo e por me permitirem trazer para fora da nossa casa esse amor, esse carinho e essa vontade de construir coisas para as demais pessoas. E foi exatamente por esse apoio que eu tive na minha casa, do meu esposo, dos meus filhos, que eu hoje estou aqui e pude receber essa homenagem, também pelo carinho dos nossos alunos e pela ajuda que eu tive também do professor Matias e de todos os colegas que trabalharam comigo, não só na FAPAM, também na Faculdade Zumbi. Então, o que eu tenho aqui para deixar para vocês hoje é que eu tenho muito orgulho de ser advogada, eu honro a minha profissão, mas o amor, o carinho e a ética com que se faz as coisas é que faz com que a gente consiga alcançar aí os patamares mais altos, né? Então, em primeiro lugar,
a ética, o respeito ao outro ser humano. E isso é uma coisa que nós não podemos esquecer. Eu sempre digo aos alunos, progrida, vá em frente, lute pelos seus objetivos. Eu só estou aqui hoje porque eu nunca desisti. Motivos não faltaram, mas eu nunca desisti. Então, por isso estou aqui. Da minha família, sou a única que tem nível superior, né? Eu estudei a vida inteira em escola pública, por isso a professora Sueli foi mencionada, minha professora da primeira série da escola. Eu era pequenininha, eu lembro dela até hoje. Sempre gostei de língua portuguesa por conta dela, né? E motivos para desistir nós temos todos os dias. Então, nunca desistam, desde que trabalhando com ética, com amor à profissão, com certeza vocês terão sempre um caminho ensolarado pela frente. E lecionar é isso. Lecionar é querer que as demais pessoas tenham um caminho ensolarado pela frente nas suas vidas pessoais e profissionais. É isso que nós buscamos transmitir aos nossos alunos de direito, não só o conteúdo técnico, mas o conteúdo para que sejam seres humanos melhores. Então, muito obrigada a todos e deixo aqui o meu abraço, mais uma vez meu agradecimento ao AB na pessoa do Dr. Luiz Ribeiro, da doutora Adriana. Muito obrigada por essa noite. Muito obrigada. Depois das palavras da professora Débora Perillo Chevitz, um pouco mais de música com a Orquestra Ábaco, a música Mendemiro. A próxima homenagem à Faculdade de Direito de São Bernardo, representada
pela professora Herotilde Ribeiro dos Santos Minharro. Ela que é graduada em Direito pela Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo em 1990. Mestre e doutora em Direito do Trabalho e Direito da Seguridade Social pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, respectivamente nos anos de 2006 e 2012. Professora titular das disciplinas de Direito Processual do Trabalho e de Compliance nas Relações Trabalhistas e Previdenciárias da Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo. É coordenadora do Departamento de Direito do Trabalho desta mesma faculdade desde abril de 2018. É juíza do trabalho titular da 2ª Vara do Trabalho de São Caetano do Sul e DPO do TRT2. Pesquisadora do Núcleo de Pesquisa e Extensão, O Trabalho Além do Direito do Trabalho, no Departamento de Direito do Trabalho da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. Ocupa a cadeira número 7 da Academia Brasileira de Direito da Seguridade Social, formadora em produção e análise de provas digitais pela ENAMATE. Possui certificado de participação do Programa de Capacitação Docente em Direito e Economia, ministrado pela Escola de Direito do Rio de Janeiro, da Fundação Getúlio Vargas. Pós-graduanda do 23º curso de pós-graduação em Direito do Trabalho e Segurança Social do Instituto de Direito do Trabalho da Universidade de Lisboa, 2021-2022. Citação dela perante um professor marcante, quando foi perguntada, ela disse que teve o professor Marley Voltarelli, que a acompanhou desde a 6ª série do ensino fundamental até o fim do ensino médio, lecionando ciências e biologia. E nesse momento é hora de ouvirmos os seus alunos e ex-alunos. Oi, Pro. Eu estou aqui em nome de todos os alunos da Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo para te parabenizar e te agradecer pelo Dia dos Professores, essa data tão especial em que a senhora com certeza merece ser homenageada. Eu tive o privilégio de ser a sua aluna no 3º ano e agora também no 5º ano, em 2 matérias, e para mim é uma honra te agradecer, porque eu sei que muito do que sou hoje, muito do que aprendi hoje, é graças à sua dedicação, graças ao seu amor pela matéria, e isso é nítido em todas as suas aulas, em todo o seu esforço, em todo o seu empenho. E, enfim, eu desejo muito que a senhora continue transmitindo todo esse amor aos alunos, porque a semente que a senhora plantou em mim deu frutos, e é por isso que eu te agradeço demais, tá bom? Um beijo enorme. Me chamo Priscila Simonato e hoje estou aqui para prestar essa homenagem à professora Herotilde. Nesse dia tão especial que é o Dia dos Professores, venho aqui falar da professora Herotilde, essa professora tão dedicada, tão estudiosa, tão atualizada, que realmente ama a docência. Quem foi aluno da professora Herotilde como eu, sabe do que eu estou falando, sabe o quanto ela é responsável naquilo que faz, o quanto ela doa o seu coração para a docência. Então, professora Herotilde, só tenho que te agradecer por todos os ensinamentos e também te agradecer em dobro, porque você que despertou o meu amor pela docência. Então, eu digo que você não forma somente advogados, você não forma somente juízes, promotores, você forma também professores. Então, eu agradeço imensamente por ter me mostrado o quanto é maravilhoso ser professor. Digo, sem dúvida nenhuma, que não há melhor qualificação do que ser chamado de professor. Então, aqui deixo o doutora de lado e te chamo de professora Herotilde, porque para mim não há titulação melhor que essa, ser chamada por professor, ser reconhecida enquanto professor, e você merece toda essa homenagem do mundo. Parabéns pelo seu dia, sinta-se abraçada por mim e por todos os seus alunos. E agradeço a oportunidade que foi me dada
de prestar essa homenagem a você, já que, graças a você, hoje eu também sou professora. Um grande abraço, um grande beijo. E para entregar essa linda homenagem à senhora professora Herotilde Ribeiro dos Santos Minharro, eu convido a senhora presidente da Comissão de Ensino Jurídico, a doutora Adriana Terra. Mais uma vez, uma salva de palmas, demonstrando carinho, reconhecimento. Uma placa à professora. São todas as homenagens a vocês, professores. E a professora Herotilde representa todos os mestres da Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo. Parabéns mais uma vez. Tem mais um presente para vir. Professor Herotilde, é o seu momento de ouvirmos as suas palavras de agradecimento por esse momento tão especial pelo Dia do Professor. É difícil até falar depois de tudo isso. Eu trouxe anotado umas 20 páginas, para não cansá-los muito, mas eu trouxe anotado justamente porque, como professora, eu falo demais, então seria uma forma de eu não me estender muito. Então, primeira coisa, não está aqui, mas foi uma grata surpresa, antes mesmo de cumprimentar a mesa. Eu gostaria muito de cumprimentar a orquestra, porque realmente alegra os corações e o futuro está aqui, exatamente na nossa frente. Parabéns ao colégio, parabéns à orquestra, parabéns. Agradeço, agora começando, cumprimentando, eu vou me permitir tirar a máscara por causa do eco, obrigada. Cumprimentando os advogados presentes na pessoa do presidente da OAB, Seção São Bernardo do Campo, Dr. Luiz Ribeiro. Cumprimento as advogadas presentes na pessoa da presidente da Comissão de Ensino Jurídico da OAB de São Bernardo, doutora Adriana Terra. Cumprimento os professores presentes na pessoa da professora Débora Perillo. Cumprimento a todos os familiares nas figuras dos meus filhos, Paloma e Luciano. E agora que eu tenho aqui também presentes, também foi uma grata surpresa, o meu irmão Edson e a minha sobrinha Rebeca. Senhoras e senhores, honra-me muito o recebimento dessa homenagem pelo Dia dos Professores. Formar é muito mais do que treinar o aluno a realizar determinadas tarefas. É explicar o porquê desta prática. Quando o aluno entende o que ele está fazendo, ele começa a criar novos meios de obter o mesmo resultado de um jeito diferente. E assim, nosso aluno começa a inovar e a transformar o mundo. A educação é sempre transformadora, transforma todos os envolvidos no processo ensino-aprendizagem e principalmente o professor. O professor é o mais impactado porque se renova em cada aluno. O grande papel do educador é o de apontar que as inovações que surgem por meio dessa interação no processo ensino-aprendizagem encontram limites. E nisso eu vou ao encontro do que disse a professora Débora. O nosso limite, esse limite, é a ética. É sempre muito inovador tudo que a gente faz, mas as inovações têm que esbarrar na questão ética. A ética é o que nos faz nos colocar no lugar do outro e lutar contra toda e qualquer forma de discriminação. Nos faz pensar em soluções para a evolução sustentável e amigável ao meio ambiente e nos impele a agir por uma sociedade com menos corrupção. Ensinar, à luz de Paulo Freire, como disse uma das nossas alunas,
é interagir com rigor metodológico para que tenhamos cidadãos capazes de pensar criticamente. Diz ele, Paulo Freire, tão fundamental quanto conhecer o conhecimento existente é estarmos abertos e aptos à produção do conhecimento que ainda não existe. Por isso, ensinar, aprender, pesquisar faz parte do ciclo de todo professor. Ensinar exige, pois, pesquisa. E é incrível quando, durante o processo de pesquisa, o professor descobre algo que ainda não foi pensado e sai mostrando para todo mundo que descobriu novos caminhos. E faz palestras, escreve artigos e sai aí em busca da multiplicação das ideias. Para ensinar, é preciso respeitar os saberes dos educandos e aprender com eles. Aprendi a usar a lousa digital com a Bruna, minha aluna do terceiro ano. Aprendi a usar o print screen com Moisés. Aprendo muito de história com o Bruno, que está no primeiro ano da faculdade, mas é professor de história no ensino médio e participa do grupo de estudos no sábado. E saber história me faz repensar o direito. Ensinar exige curiosidade crítica. Ler um livro e se perguntar se é assim mesmo. Ler outro para confirmar se é daquele jeito mesmo e, por fim, formar sua própria convicção. Exige a corporificação das palavras pelo exemplo. E isso eu aprendi bem cedo com os meus pais, Edith e José, meus primeiros grandes professores, que nunca frequentaram a escola formal, mas que sempre tiveram grandes... Eu vou chorar porque minha mãe já morreu. Grandes conhecimentos a transmitir aos filhos. Ensinar exige risco, aceitação do novo e a rejeição a toda e qualquer forma de discriminação. Exige mudança constante com relação à prática e a sujeição complacente ao long life learning. A gente tem que aprender o tempo todo. Desculpem usar essa expressão em inglês, mas é a que mais se coaduna com aquilo que a gente tem que estar o tempo todo aprendendo para poder ensinar. Ensinar exige o apoio de uma instituição sólida e séria, como a da Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo, que é minha casa desde sempre, onde eu estudei, onde fui muito acolhida por todos e onde continuo ensinando e vou continuar até minha morte. Ensinar exige tempo de preparação que vai muito além dos minutos que estamos em sala de aula. Por isso, peço desculpas aos meus filhos, às minhas irmãs que não puderam vir, ao meu irmão que está aqui presente, aos meus pais, aos meus sobrinhos, pelas grandes ausências nos muitos momentos em que eu estava mergulhada em pesquisas e estudos. Enfim, posso dizer que tem valido a pena ver as novas gerações preocupadas com o futuro da humanidade, e isso me faz entender que eu estou no caminho certo. Muito obrigada a todas e todos, e principalmente aqueles que contribuíram para que eu seja o que eu sou hoje, que foram os meus alunos. Muito obrigada a todos. Obrigada. Tchau, tchau. O nosso agradecimento pelas palavras e, para completar, mais uma canção.
Parabéns, uma salva de palmas. A próxima homenagem é justamente para a Universidade Metodista de São Paulo, através do professor Gustavo Cotomatti. Graduado em Direito pela Universidade Metodista de São Paulo em 2009, graduação em Publicidade e Propaganda pela Universidade também Metodista de São Paulo em 1998. Especialista em Direito Constitucional pela Escola Superior de Direito Constitucional em 2013. Mestre em Educação pela Universidade Metodista de São Paulo em 2017. Atual coordenador do curso de Direito na Universidade Metodista de São Paulo, professor da graduação e pós-graduação Lato Sensu na modalidade presencial e também de ensino à distância. Pesquisador CNPq em Direitos Fundamentais, Liberdades Fundamentais, Justiça e Reconhecimento e pesquisador em Educação, Complexidade e Linguagem. Foi homenageado como professor por pelo menos e mais de 14 vezes em diversas turmas. É autor de livro e artigo nas áreas de direito, bem como participa de bancas examinadoras. Perguntado sobre um professor que marcou a sua vida acadêmica, o professor Gustavo lembrou da professora Gil de Artes da 8ª série do Ensino Fundamental. E agora é hora dele ser lembrado por um aluno e também por um ex-aluno. Oi, professor, tudo bem? Eu venho aqui hoje em nome dos alunos da Universidade Metodista para poder homenagear nosso grande mestre, professor Gustavo Cotomatti, que além de ser um exemplo de profissional, é um ser humano incrível. Isso, professor, eu sei que eu posso falar com propriedade, porque desde o primeiro semestre eu tive aula com você e você, assim, sempre tão focado, dedicado. Só que a minha maior admiração por você, professor, sempre foi a sua humildade, né? Com tanta sabedoria, mas sempre tão humilde para conseguir ouvir, escutar, dialogar, abrir espaço para os alunos, né, interagir junto com você. Isso para mim, assim, sempre foi espetacular. Então, professor, parabéns pelo Dia dos Professores, tanto para você quanto para todos os outros professores, né, que a gente sabe que não é uma tarefa fácil para poder executar. Que Deus continue abençoando o seu caminho, te iluminando sempre. E saiba de uma coisa, professor, você é luz, você brilha por onde você passa. Então, não é à toa que hoje você está como coordenador da Universidade Metodista, né, no curso de Direito. Então, parabéns, que Deus continue abençoando a sua vida, essa trajetória, sua carreira, tudo de melhor sempre. Tá bom? Beijos, fica com Deus. Olá, boa noite a todos, boa noite a todas, aos doutores, às doutoras. Meu nome é Ângela, sou da Universidade Metodista do Estado de São Paulo. Eu estou aqui agradecendo primeiramente a oportunidade de estar participando dessa homenagem tão merecida ao nosso mestre, Dr. Gustavo. Doutor Gustavo, aqui é o nosso espelho, tão cheio de ética, de moral, de integridade, de eficiência. Muitas vezes eu brinco, o senhor tem sabedoria do rei Salomão? Sim, mestre, o senhor tem. Ele fica, não estou puxando saco, estou falando a verdade. Às vezes o senhor abre os olhos da gente para coisas pequenas, nos ensina a não fazer juízo de valores. Né? Salvo quando é necessário estarmos de um lado, quando não, sermos imparciais. É isso, bons ensinamentos que o Senhor traz para nossas vidas. Bem-aventurado o homem que encontra a sabedoria e aquele que adquire o conhecimento. Este é o Senhor, mestre, o nosso mestre. Eu trouxe aqui um pequeno trecho de um poema de Fernando Pessoa para o Senhor. Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bojador, tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo e o abismo teu, mas nele é que espelhou o céu. O Senhor é nosso espelho. O Senhor é o nosso espelho na vida acadêmica. Mestre, muito obrigada por fazer parte das nossas vidas, por todos os seus ensinamentos. Gratidão eterna.
Parabéns, professor Gustavo. E para a entrega dessa homenagem, eu convido a senhora presidente da Comissão de Direito de Família e Sucessões, doutora Tânia Bragança Secato, e convido, então, com os aplausos da plateia, a receber essa homenagem, o professor da Universidade Metodista de São Paulo, Gustavo Cotomatti. O reconhecimento também ao professor, o carinho, os registros, o sorriso, aqui realmente sendo lembrado por todos, representando inúmeros outros professores da Universidade Metodista de São Paulo. É uma responsabilidade de tamanho, o professor, enquanto ele coloca os seus prêmios no respectivo lugar, junto com seus familiares, agora virá essa tribuna para nos prestigiar com suas palavras. Boa noite. Gostaria de começar os meus agradecimentos me dirigindo ao Dr. Luiz Ribeiro, que me convidou para esta homenagem, fato que me deixou extremamente lisonjeado, muito obrigado. Também estendo meus cumprimentos para todos os membros desta casa, os advogados, na pessoa da querida, querida doutora Adriana, sempre solista. Quero também cumprimentar os demais colegas homenageados, das instituições de ensino, que, assim como eu, sabem dos desafios e dos prazeres que a docência nos traz. Quero também cumprimentar todos aqui presentes, dizer também, né, não é lugar comum, a grata surpresa que eu tive quando eu cheguei aqui e me deparei com o Colégio ABA, com a orquestra, orquestra que eu... Música e orquestra para mim é tudo, e ainda tocando Michael Jackson, que eu gosto... Foi um prato cheio. Parabéns. Muitos meus parabéns. Também quero agradecer a presença do vereador Eduardo Gimenez, doutor Eduardo Ginês, perdão. Quero deixar aqui registrado um agradecimento muito especial à minha esposa e à minha bebê, né? Com 2 meses, nesse frio, eu não deixei vir. Né? Falei, não faça isso com a minha pequena. Então, quero deixar aqui registrado o meu amor pelas duas. E, por fim, meus cumprimentos a todas as professoras e todos os professores que dividem o ofício comigo na Universidade Metodista, que aqui se fazem representar pelo meu amigo e pela minha amiga, né? O magnífico reitor da Universidade Metodista de São Paulo, professor Márcio, e a diretora de graduação, a professora Patrícia. Meus sinceros agradecimentos e obrigado por ter vindo me prestigiar nesta noite. Quando eu recebi o convite da doutora Adriana, eu fiz algo que normalmente a gente não faz, e que a gente deveria fazer, que é revisitar o nosso passado. Né? A vida é tão corrida que às vezes a gente não pensa, não olha como a gente chegou até aqui, como eu cheguei até a docência. E eu gostaria de compartilhar com vocês, porque às vezes está nas pequenas coisas... E quando a gente menos espera, a gente é picado por esta profissão. Eu trabalhei e eu respiro o ambiente acadêmico já há mais de 20 anos, não como docente, mas na parte administrativa da universidade. E lá eu lidava diretamente com os alunos, né, os alunos, especificamente os alunos de comunicação. E muitas vezes o meu contato com eles... É um contato muito mais próximo que o próprio docente, não desmerecendo o docente, mas o professor que tem uma sala inteira e eu lidava com pequenos grupos. E isso foi me despertando algo que eu ainda não tinha caído a ficha. E a vida continua, a vida caminha. E, de repente, eu me deparei com uma vontade de continuar nesse ambiente acadêmico. Eu acredito que os professores aqui também sentem isso. Eu não me vejo fora da academia. Eu não me penso fora da universidade. Eu posso ter outros professores, eu posso fazer outras coisas, mas a universidade me cativa, a universidade me atrai. Né? Então, eu acho que
Acredito que os homenageados aqui também tenham esta mesma sensação. E aí a ânsia de lecionar, né, diante de tanto tempo na universidade, ela vem à tona e eu reflito. Eu não posso desperdiçar tantos anos, como eu disse para vocês, né, mais de 20 anos na universidade, e essa vocação que até então eu tinha, e algumas pessoas ainda me diziam, né, nossa, mas você tem, né, o jeito de lecionar, você tem vontade para tanto, você não pode desperdiçar isso. E eu falei, não vou deixar esse conhecimento passar em vão. E é nesse momento que finalmente minha ficha cai e começa a trilhar minha carreira docente, que hoje me orgulho em dizer que sou professor há mais de 7 anos e não me vejo não sendo mais professor, né? Pelo resto da minha vida, até quando eu aguentar, eu continuarei sendo professor. E após revisitar esse passado, percebo que a docência é algo que para mim chegou de mansinho e me conquistou. Hoje eu não me vejo longe desse ambiente acadêmico e confesso, eu acho que os professores aqui também vão concordar comigo. Ser professor é uma delícia. Muito obrigado e boa noite. Agradecemos ao professor Gustavo e mais uma canção com a Orquestra Ábaco. Parabéns!
Representando a Universidade Anhanguera, Campus Vergueiro, o nosso homenageado é o professor Tiago Pessoa. Graduado em Direito pela Universidade São Francisco, pós-graduado em Planejamento, Implementação e Gestão da EAD pela Universidade Federal Fluminense. Especialista em Direito Empresarial e Tributário pelo Centro Universitário Salesiano de São Paulo. Mestre em Direito pelo Centro Universitário Fiel. Diretor acadêmico do Instituto Cultural Gentil Alves Pessoa, coordenador editorial da revista também do mesmo instituto. Coordenador e professor do curso de Direito da Faculdade Anhanguera de São Bernardo do Campo, Campus Vergueiro. Coordenador e professor do programa de pós-graduação Lato Sensu em Gestão Pública da Universidade Paulista Campus Paraíso. Professor nos programas de pós-graduação Lato Sensu em Teologia e Filosofia da Universidade Estácio de Sá, em Filosofia, Teologia e Gestão de Projetos e Programas Sociais da Universidade Municipal de São Caetano do Sul e Teologia no Instituto Bíblico Plus de São Paulo. Pesquisador e membro do Grupo de Estudos de Sistemas e Tribunais Internacionais da Unifiel. Advogado e consultor jurídico no escritório GAP Consultores, autor de livros e artigos nas áreas de direito, filosofia e teologia. Quando questionado sobre um professor que marcou a sua vida acadêmica, o professor Tiago lembrou do professor Ivan de Oliveira Silva Durães, que o acompanhou no quinto semestre da graduação lecionando Direito Civil. Nesse momento, a opinião de um aluno e também de um ex-aluno. Sou Victor Hugo Xavier Goff, aluno da Faculdade de Direito da Anhanguera de São Bernardo do Campo. E tive a honra de ser convidado pela Comissão de Ensino Jurídicos da OAB de São Bernardo do Campo a fazer uma homenagem ao nosso coordenador, ao professor Tiago. Professor esse que dá aula para nós de Direito Processual Civil e é coordenador do curso de Direito da Faculdade Anhanguera de São Bernardo do Campo. É difícil falar de uma pessoa cheia de qualidades, que nos ajuda, mas vou aqui tentar falar em poucas palavras o senhor representa para nós. O senhor é uma pessoa que nos dá apoio, que nos dá sustentação, que nos escuta e que nos ajuda nos momentos que a gente precisa durante o curso, para que a gente possa concluir mais essa etapa da nossa vida. Então, ter uma pessoa que esse coração tão grande como o senhor tem, que sabe escutar como o senhor escuta e sempre está disposto a ajudar, é uma honra e é um motivo de muito orgulho para os alunos aqui da Faculdade de Anhanguera ter o senhor à frente do curso. Então, eu queria te agradecer, dizer que o senhor não perca essa essência, eu tenho certeza que não, porque isso é de família, né? Agradecer a Rosângela, sua esposa, que nos empresta você, aos seus filhos. Eu sei que o senhor preza muito pela família. E aqui eu só tenho te parabenizar, feliz dia dos professores. Obrigado por ser esse cara incrível, esse professor maravilhoso, esse coordenador inigualável. Um super beijo no seu coração, espero que você goste. E obrigado à Comissão de Ensino Jurídico da OAB por nos oportunizar essa homenagem que essa pessoa merece. Um beijo a todos. Professor Tiago, tudo bem? Quero te agradecer, né, por tudo que o senhor fez nesses 5 anos aí, né? Eu estou terminando, mas desses 5 anos aí o senhor sempre me atendeu prontamente. A minha palavra que eu tenho para o senhor é gratidão. Obrigada, né, por todo o suporte prestado e pela paciência, né? E muito obrigada. A minha palavra para o senhor é gratidão, tenha o senhor como um grande profissional e um grande homem de Deus também. Deus abençoe, muito sucesso. Parabéns ao professor Tiago Pessoa e para a entrega da sua homenagem, eu convido o senhor vereador do município de São Bernardo do Campo, o doutor Eduardo Ginês. Então, convido o professor Tiago Pessoa a vir à frente recebendo os aplausos de toda a plateia.
É o mesmo reconhecimento nesse momento também, agradecendo muito a todos os professores, o corpo docente da Universidade Anhanguera do Campus Vergueiro, uma universidade tradicional que tem o professor hoje, Tiago Pessoa, o seu representante, sendo o homenageado aqui pela OAB de São Bernardo do Campo. Parabéns, mais uma vez, os aplausos ao professor. E ele irá nos brindar através de suas palavras. Boa noite. Eu acho que seria difícil não dizer que ficamos emocionados. Eu tenho certeza que o que ocorreu com cada um de nós nessa noite é a representação de muita dedicação, de muito esforço, de muito companheirismo e, acima de tudo, o cuidado. Por que o cuidado? Antes de cumprimentar a mesa, eu gostaria de fazer um agradecimento muito especial. E por quê? Diante de tudo aquilo que nós vivemos, seria impossível não agradecer a Deus por ter nos trazido até aqui. Foram dias difíceis e longos, mas a sua compaixão acabou triunfando sobre toda e qualquer juízo e circunstância. E por isso, hoje, aqui, cada uma das pessoas que foram homenageadas, que estão presentes, que estão compartilhando desse instante, podem dizer que são vencedores. Razão pela qual aqui agradeço e triunfo esse instante de homenagem àquele que é sobre todas as coisas, ou seja, o Deus eterno. Ato contínuo, gostaria de saudar a todos os componentes da mesa, na pessoa do senhor doutor presidente da 39ª subseção de São Bernardo do Campo. E também da presidente dessa distinta comissão que atua frente ao ensino jurídico. Tanto o doutor Luiz, como também a doutora Adriana e todos os demais membros desta mesa, doutora Tânia, Milena, Adriana, senhor Eduardo, os homenageados, Gustavo, Erotio de Débora e o Colégio Ábaco, e membros que aqui estão e familiares, se ocupam de uma nobre e diferenciada oportunidade que é receber, mas também favorecer a todos os professores que os homenageados, em especial, representam nesta noite. Por isso, que estar entre o seleto grupo dos presentes e homenageados nos faz pensar na forma e na magnitude do que está acontecendo aqui. Tendo em vista que, desde do primeiro colaborador que nos recebeu lá embaixo, até os que nos hospedou ao assento, todos colaboraram para esse excelente e mais belo cerimonial que já tivemos a oportunidade de participar. Portanto, é com muita alegria que recebo a homenagem proposta e, através dela, percebo também quão grande é a nossa responsabilidade para com os alunos,
esta casa e toda a sociedade hoje representada neste plenário. Tão salutar e distinta honra que recebemos, que posso afirmar que sairemos daqui inflamados pela certeza de que estamos contribuindo para a construção e a formação de seres distintos. Hoje, os que aqui estão do Colégio Ábaco, a quem parabenizo por tão linda apresentação, são pessoas que, indistintamente dos lugares onde estejamos, das universidades onde nos encontremos, são pessoas que participarão desta construção e se sentirão impactados e, com toda certeza, como todos os que aqui estão, serão seres distintos. Porque nós não precisamos de sujeitos, de pessoas que destruam a vida, mas precisamos de pessoas que construam as relações, que fomentem a vida e que façam de toda a oportunidade um momento novo de reflexão. E eu tenho certeza que, enquanto sujeitos, todos, sem exceção, estamos comemorando, mas também cooperando para um mundo melhor, dias melhores e únicos, e com toda certeza esperançosos. Como os meus colegas, não posso dizer que tal missão é fácil, pois a cada manhã, assim como todos, creio, me vejo em batalhas cujos significados são os mais diversos. Todavia, essas representam e nos dão a chance de crescermos e de amadurecermos. Logo, e nesse processo, fica clara a visão de que não estamos sós. Muitas das vezes nos sentimos nadando contra toda uma maré e uma turbulência, por acreditar em ideais. Mas, com respeito à sua fé, mas diante da importância que nos encontramos, é possível notarmos a presença e o companheirismo do Deus Altíssimo. Do contrário, não teríamos sonhos para renovar as nossas esperanças. E a cada dia tentar mais uma, mais duas, pelas razões mais distintas, mas que são suficientes para atribuir a honra experimentada por cada um de nós. Agradeço com toda certeza aos meus pais, professor Gentil Pessoa, também a minha mãe, Janete Belucci Pessoa, pela oportunidade de terem me educado. Ingressei em uma sala de aula aos 17 anos. E quanto mais estudo, me sinto concluindo a seguinte situação: nada sei. E tenho que continuar aprendendo. Mas isso me dá uma outra oportunidade de contar com apoios daqueles cuja vida me deu. Pessoas como a minha esposa, Rosângela, que por motivo de enfermidade não pôde estar aqui. Meus filhos, que não puderam estar aqui. Meus amigos, que não puderam estar aqui. Mas os meus irmãos de trabalho, de labuta, que estão todos aqui. Por isso, agradeço a cada um dos senhores, a todos os nossos amigos, e conclamo a cada um de nós a continuarmos incentivados a avançar. Diante de tudo que já foi falado, e sem tomar mais do tempo, nos resta o sentimento de gratidão, tendo em vista que cada oportunidade, cada conquista, foi a materialização e a concretização de sonhos. Talvez não existam palavras suficientes que destaquem o valor de cada um de nós. Porque aqui somos muito mais do que bandeiras. Somos seres humanos. Todos dentro
e na mesma missão. Mas, e por tudo isso, resta sim a necessidade de agradecer a esta casa, ao senhor presidente, à responsável presidente pela respectiva comissão de assuntos acadêmicos, por toda as demais comissões e membros delas, por toda a generosidade e inspiração que nos deram nessa noite. Em virtude disso, obrigado pela lembrança e o carinho dispensado até aqui. Muito obrigado. Agradecemos ao professor Tiago e, nesse momento, teremos as palavras da doutora Adriana Terra. Eu sei que a hora já está avançada, mas me permitam, eu quebrarei o protocolo. Caro Sidney, mesa, membros da mesa, senhores presentes, e não poderia ser diferente. Nessa noite linda, nessa solenidade emocionante, algumas pessoas foram fundamentais. Agradeço imensamente as nossas queridas colaboradoras da OAB, todas, mas em especial as queridas que estão aqui presentes, por favor, uma salva de palmas. Mais uma vez agradeço ao Colégio Ábaco. E eu gostaria de chamar aqui ao palco o representante, Marcelo, por favor, e também o nosso querido professor e maestro, Diego, por gentileza, uma salva de palmas. Ainda também agradecer, homenagear e pedir uma salva de palmas ao nosso mestre de cerimônias da noite de hoje, nosso professor, nosso amigo, nosso parceiro aqui nesta casa, que nos muito ensina com suas aulas, a quem muito devemos. E nunca é tarde para aprendermos, não é verdade? Então, quis o destino, quis Deus, que nossos caminhos se cruzassem. Para nós, é um motivo de gratidão, de muita alegria. Temos no nosso mestre de cerimônias hoje, Sidney Botelho, nosso professor também, professor meu, da doutora Tânia, da doutora Milena, da doutora Tatiana, de tantos outros colegas que frequentam aqui a Casa do Advogado, né? Sempre há tempo para a evolução e para o aprendizado. Então, eu peço a todos uma salva de palmas para o nosso querido Sidney Botelho. Olha, o mestre de cerimônia ser homenageado é inédito. Muito obrigado. Bom, eu não quero me alongar demais, mas eu não poderia encerrar a minha fala
sem agradecer a quatro pessoas que estão sentadas aqui na frente. São quatro colegas queridíssimos, dois dos quais eu tive a honra de tê-los como estagiários, que se formaram, que se tornaram brilhantes advogados, amigos de longa data, e com os quais eu tive a honra de conviver, né, desde que fui nomeada para a presidência da comissão, sem os quais nós não conseguiríamos a noite que estamos tendo hoje. Então, eu gostaria de homenagear aqui a vice-presidente da Comissão de Ensino Jurídico, a doutora Rafaela O'Connor, doutor Fábio Gonçalves, que é o nosso secretário-geral, a doutora Caroline, que todos já tiveram a oportunidade de ver no nosso telão, ao doutor Bruno. Eu peço uma salva de palmas para todos eles. Agradeço a presença mais uma vez de todos, ao Colégio Ábaco, aos nossos patrocinadores, que também em muito colaboraram para a noite de hoje, a solenidade e o singelo coquetel que nós teremos, né, na sequência. Os nossos patrocinadores, a ACY, Organização Contábil, a Oficina Mecânica Lunardi, ao Colégio Ábaco e ao Mercado São Tomás. Eu agradeço a presença de todos e gostaria de manifestar aqui a minha imensa alegria pela noite de hoje. Mais uma vez, parabéns aos professores homenageados. Vocês fazem jus, com certeza. Vocês são referenciais, como foi dito aqui, né, para seus alunos, e não só para os seus alunos, mas para toda uma coletividade que gravita em torno de vocês. Vocês têm luz própria, vocês refletem isso, vocês são exemplo de profissionais, mas, acima de tudo, exemplo de seres humanos. Em tempos tão difíceis, como disse o doutor Tiago, perdoe-me, mas eu vou me apropriar em parte de suas palavras, precisamos agradecer a Deus porque estamos aqui hoje, somos sobreviventes, e eu posso dizer isso de cadeira, e mesmo contra alguns, estamos aqui, sobrevivemos. E com certeza faremos desse país um país ainda mais grandioso do que ele já é. E vocês são fundamentais para isso. Parabéns mais uma vez e obrigada a todos. Boa noite. O agradecimento à doutora Adriana Terra e, nesse momento, para o encerramento oficial, veremos as palavras do doutor Luiz Ribeiro, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil de São Bernardo do Campo. Bom, o que falar neste momento, depois de uma noite desta, né? Eu já estava feliz de poder vê-los nesta casa. Eu já estava satisfeito de poder ver que estão bem, podermos estarmos juntos. Depois de uma solenidade, um evento desse,
brilhantemente elaborado pela Comissão de Ensino Jurídico, algo que é inédito nessa casa, nós temos uma orquestra aqui dentro, estão realmente de parabéns pela ideia e de parabéns a essa equipe que não tenho palavras para mensurar. Realmente, vocês fizeram a diferença nesse evento, posso afirmar. É algo que vai entrar para a história dessa casa. Eu só tenho, novamente, a agradecer a todos, a parabenizar aos homenageados, reiterar, homenagem mais do que justa, agradecer o empenho, a dedicação das nossas colaboradoras, a Joyce e a Leninha, que estão aqui, mas que são o coração dessa casa. Como dito, desde a recepção, elas não medem esforços e não sabem o que fazer para nos atender bem. Nós só temos a agradecer por essa dedicação. E esta aqui é uma casa da advocacia e da cidadania. Como casa da cidadania, nós temos que saber respeitar as diferenças. Aqui nós não podemos ter opção política partidária, porque temos que respeitar a esquerda, a direita, o centro. Aqui nós não temos que ter discriminação de gênero, masculino, feminino, LGBTQIA+. Aqui nós não temos que ter discriminação de credo, católico, protestante, evangélico, candomblé. Aqui nós temos que saber respeitar o ser humano. Isso é advocacia. Esse é o advogado, é a advogada. Saber onde termina ou onde começa o direito de um, onde termina o do outro. Como dito, saber que somos irmãos, talvez não do mesmo sangue, mas de um ente supremo. Independente de religião, porque temos que ser e acreditar em todos e respeitar as diferenças. E aí eu, para facilitar e permitir que todos tenham, peço e agradeço a um ente superior, que vamos denominá-lo de grande arquiteto do universo, porque assim respeita todas as religiões, e que, ao retornarem a vossos lares, retornem com segurança, retornem com paz, mas principalmente retornem com o coração enebriado desta noite, com alegria, com amor e com a felicidade de que passamos por dificuldades, mas a vida continua. Façamos isso pela juventude, por esse futuro brilhante que vem, por esse futuro que está aí e há de vir. Eu também tenho um filho de 7 anos. Façamos um futuro melhor para as próximas gerações. Obrigado e muito boa noite a todos e todas. Eu agradeço em nome de cada profissional que aqui está homenageando você, professor. Como foi dito, os ensinamentos são a base para a evolução da nossa sociedade. Ao longo do tempo, vocês adquiriram cada conhecimento nos bancos acadêmicos e hoje a sociedade tem o privilégio de aprender com vocês. Cada noite que vocês se dedicam a produzir o melhor conteúdo para que no futuro os alunos possam exercer a sua profissão. A vocês o nosso reconhecimento, o reconhecimento por ensinarem as pessoas a serem pessoas. A mim, Sidney Botelho, sou grato pelo Dr. Luiz Ribeiro, doutora Adriana Terra, doutora Tânia, doutor Eduardo, doutora Milena, doutora Tatiana, doutora Rafaela, todas as doutoras e doutores dessa casa, que durante uma pandemia buscou conhecimento, não fechou as portas para o bloqueio, e sim, em momento algum, a OAB de São Bernardo do Campo ficou
obsoleta. E eles se desenvolveram porque se espelham em todas vocês, universidades e faculdades dessa tradicional cidade do nosso estado, São Paulo, que é São Bernardo do Campo. Parabéns a todos. E como um reconhecimento por todos vocês, vocês terão um coquetel daqui a pouquinho. Mas vocês terão ainda a última música, na qual a orquestra Ábaco, sob a regência do maestro Diego Pacheco, acompanhando a solista Paula Siqueira na interpretação da música You Learn. A todos, uma ótima noite. Recommend getting your heart trampled on to anyone, yeah. I recommend walking all around naked in your living room. Swallow it down, what a jagged little pill. It feels so good, swimming in your stomach. Wait until the dust settles. You learn, you love, you learn. Yeah.
Agradecemos a presença de todos aqui na OAB de São Bernardo do Campo e, como foi dito, vocês terão a honra de degustar um delicioso coquetel no nosso foyer. A todos, uma ótima noite.